Aperte o cinto e prepara o coração. Começa agora para toda a família, o Super Car Show. Bom dia para você ligado, para você acompanhando a TV Alterosa. A partir de agora até 8h30 da manhã, você confere mais uma edição do Super Car Show, trazendo para você as melhores opções para você adquirir o seu veículo seminovo, o seu veículo 0 km e ainda, muitos quadros interativos que vão proporcionar, que vão fazer a alegria da sua manhã. Portanto, sejam bem-vindos a mais um Super Car Show. Super Car Show! Giro automotivo que oferece para você as melhores oportunidades para adquirir o seu veículo seminovo, o seu veículo 0 km nas principais agências automotivas. Bom dia, Alessandro. Bom dia a todos aí. Nesse sabadão, curtindo o Super Car Show na TV Alterosa. Estou aqui na Procar com o Júnior para mostrar para vocês as novidades dessa semana. Bom dia, pessoal. Vou trazer aqui hoje para vocês novidades para você garantir o seu sonho. Confere a máquina. Hyundai Creta 2021 1.6 automático, carro com um amplo espaço interno, motor 1.6 sendo um dos SUVs mais econômicos da categoria. Um carro que tem ano 2021 e com preço bom, a partir de R$ 89.900. E para você que está à procura de um carro pro dia a dia, esse é o ideal. Então vem pra cá, Augusto, que eu vou te mostrar essa linda opção. Fiat Argo 2021, carro equipado com central multimídia, Apple CarPlay e Android Auto, a partir de R$ 56.900. 1.0 Drive. E para você que está à procura de um carro bom, bonito e barato, a Procar tem essa opção. Fiesta 2014 1.0 hatch completo com airbag ABS, central multimídia a partir de R$ 34.900. Precisou, já sabe, procura a gente aqui na Procar Veículos, a loja que mais vende veículos em Araxá e região. Giro Automotivo sempre apresentando as melhores opções para você adquirir o seu veículo seminovo, o seu veículo 0 km. Aproveitar e fazer um convite muito especial. No período de 9 a 12 de julho, no estacionamento do majestoso Fausto Alvim, acontece a 15ª edição do Super Car Show, só que o feirão físico, que traz aí muitos estandes, muitas opções em veículos, motos a combustão, motos elétricas, praça de alimentação, muita gente bonita e uma verdadeira opção de passeio para a família. Então vale a pena você estar conferindo, hein? 15ª edição do Super Car Show, de 9 a 12 de julho, no estacionamento do Fausto Alvim, na cidade de Araxá. E você também pode nos acompanhar, né? Você deve acompanhar o site com venda online 24 horas, www.supercarshow.com.br. No oferecimento de Acerpa Saúde, você confere conosco Minuto Saúde no Super Car Show. Minuto Saúde. Dicas de bem-estar e uma vida mais saudável. Bom dia, Alessandro. Bom dia a todos acompanhando o Super Car Show. E hoje, começando mais um Minuto Saúde. E vamos falar de um assunto fundamental para a sua qualidade de vida, ou seja, alimentação saudável. E para isso, recebendo novamente o Dr. Jefferson. Bom dia, doutor. Bom dia a todos. Doutor, quando falamos em alimentação saudável, o que realmente significa se alimentar bem? Dá para o nosso organismo todo aquele nutriente necessário para manter uma saúde necessária, tá? Não ficar refém de dietas restritivas, aquelas dietas mirabolantes. Qual a principal dica para quem deseja começar a melhorar a alimentação no dia a dia? Planejamento. O planejamento é muito necessário para a alimentação, porque a gente não se torna refém da pressa. Muitas pessoas, quando elas estão com pressas, elas se tornam refém daquelas alimentações rápidas, fast foods, né? Que gera e traz uma alimentação pior e menos saudável, prejudicial. Os alimentos ultraprocessados têm sido muito comentados. Qual o impacto deles na nossa saúde? Existe uma quantidade muito grande de sódio, de reagentes hoje nos alimentos multiprocessados que atrapalham muito a saúde, trazendo doenças crônicas, como por exemplo diabetes, hipertensão, inflamação no corpo. Então, o aconselhamento é deixar os alimentos processados de lado. Doutor, para a gente encerrar,
Qual conselho o senhor daria para quem deseja ter mais saúde através da alimentação? Constância, né? Aqueles pequenos hábitos, né, mudados ao longo do tempo, a gente traz resultados. A constância é o principal fator aí. Doutor, muito obrigado pelas orientações. E esse é o Minuto Saúde, que vai ficando por aqui e volta com você no próximo programa. É com você, Alessandro. Você conferiu o Minuto Saúde com patrocínio oficial de Acerpa, o seu cartão de descontos para Araxá e toda a região. Essa semana eu tive a oportunidade, a felicidade, tinha muito tempo que não falava com ele e já apresentei alguns shows por toda essa Minas Gerais. Estou falando nada mais, nada menos do que o piloto Carlos Cunha. E ele garantiu a parceria com o Super Cachorro. Carlos Cunha, renomado, a galera do setor automotivo, praticamente todos o conhecem, tem manobras radicais, faz um show espetacular. Confira aí o recado. Fala aí, Carlos Cunha. Passando por aqui para deixar um abraço aí pra galera que curte o Super Cachorro, que vai ao ar aí pela TV Alterosa e é apresentado pelo meu amigo Alessandro Cardoso. Em breve estaremos juntos aí. Valeu, um abraço e até lá. Abraço, Carlos Cunha, obrigado aí pela parceria. Break comercial, já eu tô de volta com o melhor do Super Cachorro. Seu carro em boas mãos é no José Gaspar Centro Automotivo. Oferecemos soluções completas com a precisão do alinhamento 3D e balanceamento, além de freios, suspensão, pneus e troca de óleo. Nossa equipe é especializada em mecânica geral, injeção eletrônica, embreagem e correias, com peças para a linha leve e utilitários. Visite uma de nossas unidades, na Avenida Washington Barcelos, 610 e também na Avenida Wilson Borges 295. José Gaspar Centro Automotivo. Excelência e segurança para o seu veículo. Cansado de pagar caro para cuidar da sua saúde? Com o cartão Acerpa Saúde, você tem descontos reais em consultas, exames, dentistas, academias, farmácias, óticas e até gás de cozinha. É simples, sem burocracia e cabe no seu bolso. E o melhor, tudo isso a partir de R$ 55. Acerpa Saúde. Saúde de forma descomplicada para todos. Seu veículo está protegido? Aqui na Vipcar garantimos 100% a sua proteção. Uma associação com mais de 10 anos no mercado, atendendo todo o território nacional, com planos a partir de R$ 69,90. É economia, segurança e tranquilidade em um só lugar. Venha para a Vipcar e dirija com total confiança. Em Araxá, na Avenida Wilson Borges, número 450. WhatsApp 34 99841 2116. Repetindo o WhatsApp 34 99841 2116. Eu disse Vipcar. Você está acompanhando, você está ligado aí na Alterosa, até 8h30, o programa Super Cachorro. Eu, Alessandro Cardoso, te fazendo a melhor companhia com a melhor equipe. E vamos de novo de giro automotivo. Lembrando, se você quer adquirir o seu veículo seminovo, adquirir o seu veículo 0 km, é aqui na nossa programação. Sempre as melhores oportunidades e facilidades de compra. Giro Automotivo. Dando sequência, dando continuidade, giro automotivo no Super Cachorro. Sucesso em todo o Brasil, em Minas Gerais, e não poderia ser diferente em Araxá. Estou falando das motos elétricas e por isso eu estou aqui na Ágil Motos Elétricas e com o proprietário, parceiro e amigo, parceiraça aí do Supercar, Adair. Bom dia. Bom dia, Alessandro. Tudo bem? Seja bem-vindo aí à programação e nós vamos aí falar um pouquinho das motos elétricas, falar o que pode, o que não pode, qual a idade mínima, não é isso? Ok, sim. Alessandro, é muito importante destacar que a idade mínima é de 14 anos acima, tá, Alessandro? Isso, então 14 anos é a idade mínima para quem
quer adquirir um desses produtos, ou seja, as motos elétricas, e se não me engano, tem uma resolução recente, né, feita pelo CONTRAN, resolução de número 996-996, que fala, né, o que pode, fala de emplacamento, qual é a potência da moto que tem a necessidade de emplacamento, qual a idade mínima, o que fazer, o que não fazer. Fala isso aí para o nosso telespectador, para o pai que quer dar de presente uma moto elétrica para o filho, para o universitário, quer facilitar a vida no que refere-se aí à locomoção. A moto ela tem que atingir até 32 km por hora, motor de 1000 watts, entre-eixo 1,28, guidão 70, enquadra na resolução 996, que o CONTRAN liberou. Acima dessas medidas e potência de motor, é obrigatório carteira. Vamos agora falar de coisa boa, vamos falar de moto elétrica, que é sucesso em Araxá, é sucesso no Brasil, sucesso em Minas Gerais. Vamos aqui dessa vermelha aqui primeiro aqui. Essa aqui é a R13, é isso? Vamos lá, Alessandro. A R13 é a mais completinha do mercado. Essa moto tem ré, tem pisca-alerta, porta-celular, carregador de celular. É uma moto muito top para garotada e ela está dentro da resolução para atender o CONTRAN. Maravilha. Então essa aqui é a R13 e qual é o valor para quem está em casa? Quem quer adquirir essa moto? A R13, ó, você encontra na Ágil Motos, inclusive o WhatsApp está aí embaixo, QR Code. Se você quer comprar essa moto, tem oferta, tem preço especial para quem está ligado aí no Super Cachorro. Qual o valor da moto? A R13? Vamos lá, Alessandro. Vamos fazer uma oferta bacana para essa moto. R$10.990 para quem quiser adquirir essa moto essa semana. Então essa oferta válida para quem está acompanhando aí o Super Cachorro. Qual o valor da moto? R$10.990. Então, se você quer adquirir essa moto maravilhosa elétrica, a R13, você confere agora. Acesse aí o WhatsApp, o QR Code está embaixo aí na tela e você compra essa moto com um desconto, com um preço especial. Vamos lá, vamos trazer mais uma moto aqui. Essa agora é a A4, isso? A4. Também uma moto excelente, Alessandro, principalmente mais para mulher, meninas que gostam mais desse modelinho, né? Não precisa CNH nem emplacamento. Olha só o detalhe, tanto a R13 quanto a motocicleta elétrica A4 não tem necessidade de emplacamento e também não tem necessidade da CNH. Tá aí embaixo de novo, o WhatsApp, tá o QR Code para você adquirir oferta especial da Ágil Motors Elétrica aqui no Super Cachorro, valor dessa moto da A4. Vamos fazer um preço especial para essa moto também, R$10.490. Olha só, então, R$10.490, oferta especial para quem está ligado aí no Supercar. Exatamente, vamos lá, uma semana de promoção. Você conferiu aí, duas ofertas exclusivas para o Supercar. Obrigado aí, obrigado a toda a equipe aí por nos receber. Muito obrigado a você, Alessandro, grande abraço. E a gente segue aí com a nossa programação, você tá ligado no Super Cachorro. Giro automotivo sempre com as melhores oportunidades. E aconteceu neste último fim de semana, em Araxá, um encontro, a exposição de carros antigos, a mais importante do Brasil. E você confere no quadro Sua Cidade é o Destaque. Sua cidade é o destaque. Pontos turísticos, cartão postal e principal fonte econômica. O Super Cachorro estaciona aqui no Grande Hotel Termas de Araxá, onde aconteceu o Brasil Classics, essa exposição de carros antigos que movimenta a nossa cidade a cada 2 anos. Centenas de veículos, desde clássicos esportivos a carros centenários do início do século passado. Carros que você só encontra reunidos aqui em Araxá, cada um com a sua história e seu design diferente. O evento também trouxe uma extensa programação cultural, desde música, teatro, dança e muito mais. Uma grande praça de alimentação, se tornando assim um evento para toda a família. Passou por aqui durante o feriado e o final de semana milhares de pessoas, entusiastas, especialistas e colecionadores do antigo mobilismo. O leilão de automóveis é tradicional, trazendo veículos únicos leiloados aqui no evento. Realizado pelo Instituto Cultural Veteran Cars MG, com o patrocínio da Lei Federal de Incentivo à Cultura e apoio da Prefeitura de Araxá, esse evento acontece de 2 em 2 anos. Anota na sua agenda para que em 2028 você possa estar aqui em Araxá, vendo de perto essas super máquinas. É com você, Alessandro. Obrigado, Igor Ferreira, matéria top. Lembrando, que esse evento acontece de 2 em 2 anos. Break comercial com os melhores patrocinadores e já eu tô de volta com você.
Madeireira Paranaíba completa 25 anos de história. E para comemorar esse sucesso, o presente quem ganha é você. Muitas ofertas em portas, portais, madeirite e madeiras em geral. E atenção para super oferta. Telhas Astiplan Americana, só R$ 2,39 a unidade. Isso mesmo, ó, só R$ 2,39. E facilitamos o pagamento e cobrimos qualquer oferta. Madeireira Paranaíba, 25 anos. É pau para toda obra. Avenida Danilo Cunha, 610, em Araxá, esperando por você. Há mais de 20 anos, a Autoescola Modelo é pilar na formação de condutores em nossa região, com maior índice de aprovação. Nosso compromisso é garantir que você conquiste sua CNH com segurança e responsabilidade. Buscamos democratizar o acesso à habilitação, acolhendo a todos com respeito e ensino de qualidade. Formamos muito mais do que motoristas, formamos cidadãos conscientes para um futuro melhor. Autoescola Modelo. O Araxá Aquapark está ganhando forma. E você pode ver isso de perto. As obras seguem aceleradas, com piscinas, toboáguas e áreas de lazer para toda a família. Aqui, você acompanha a construção em tempo real e já pode se tornar sócio com nossos consultores. Inauguração no segundo semestre de 2026. Faça parte disso. Seja sócio do Araxá Aquapark. Agende sua visita. De volta na programação até 8h30 da manhã pela TV Alterosa, você está conferindo o Super K-Show. Um abraço aí para toda Minas Gerais, um bom dia especial para algumas cidades que estão mandando muitas mensagens. Em especial aí a cidade de Serra do Salitre, pessoal aí também de Divinópolis e da nossa querida Araxá. Obrigado a vocês aí pelas mensagens, pela audiência na nossa programação. Trazendo agora, você confere mais um Giro Automotivo. Bom dia, Alessandro. Bom dia a todos acompanhando aqui o Super Car Show e de volta com mais um Giro Automotivo. E agora diretamente aqui da Aracar, trazendo para você as grandes ofertas, as grandes opções, novidades para você sair daqui acelerando de carro novo, de carro seminovo. E quem vai falar para nós aqui as grandes ofertas é o Edivaldo. Bom dia, Edivaldo. Bom dia a todos do Super Car Show. Estamos aqui novamente com grandes ofertas, né? Temos aqui um Renault Kwid 2021 por apenas R$ 39.900 e temos também uma Captiva 2011 também por apenas R$ 39.900. Venha aproveitar. Conferiu só as máquinas? Essas e outras ofertas você confere aqui na Aracar, na Avenida Araceira de Paula, 1065. O contato está aqui na sua telinha. O Giro Automotivo está aqui na Auto Select, junto com o Otávio. Pessoal, estamos com mais 3 exclusividades que você encontra só aqui na Auto Select. Começando com esse lindo Cruze 2014. 1.8 completo, está saindo por R$ 60.900. Câmbio automático, bancos em couro, volante multifuncional, central multimídia com câmera e sensor de ré, um ótimo espaço interno. E para os amantes de carro popular e econômico, esse Mobi é o ideal. Temos esse lindo Mobi 2022 1.0 completo para você que busca economia no seu dia a dia e praticidade, pessoal. Considerado um dos carros mais econômicos produzidos no Brasil hoje em dia. E para quem precisa de um carro 4x4, esse é o ideal. É isso mesmo, Augusta. Temos essa linda Pajero TR4, ano 2010, 2.0 completa. Possui bancos em couro, câmbio automático e central multimídia. Ficamos por aqui, mais um Giro Automotivo. E é com você, Alessandro. Giro Automotivo sempre no Super Car Show, com as melhores oportunidades para você adquirir o seu veículo. Mais um quadro interativo, beleza e foco no Supercar. Beleza e foco. Estética e estilo num só lugar. Bom dia, Alessandro. Bom dia a todos que estão nos assistindo aqui na TV Alterosa. O Beleza e Foco está aqui no Realce Visual e vamos falar um pouquinho sobre os cabelos cacheados, né? Andresa, vamos falar sobre pessoas que estão aderindo à transição da progressiva para o cabelo cacheado. Então, o que você acha de largar a progressiva?
Ah, que bom que as pessoas resolveram largar a progressiva. Nós sabemos que a progressiva com formol ela é proibida. Então essa progressiva causa um dano tanto no couro cabeludo como afinamento no fio. Então é importante as pessoas alertarem para estar buscando cuidados com o couro cabeludo e com fio. E quem está passando por esse processo fica na dúvida do que fazer e o que usar. O que você indica? Então, primeiramente, a pessoa ela tem que estar atenta a lavar o cabelo 3 vezes na semana, assim, cuidando do couro cabeludo para que ele não acumule cremes, né? Que quem usa o cacheado, ele deposita mais creme no cabelo para a finalização. E também atentar a qual produto usar. Olha, eu já havia falado da Donati, que é esse produto aqui, o qual eu trabalho, que é uma marca que tanto ele vai nutrir o fio, vai devolver lipídios e com isso ela terá um cacheado bonito, que muitas vezes as mulheres, principalmente as mulheres, reclamam, né? Ah, que tem muito frizz, que o cabelo não tá com muito volume, então ele vai controlar esse fio do cabelo. Beleza e Foco. Estética e estilo num só lugar. O Beleza e Foco está aqui na Reila Care. Bom dia. E nós vamos falar um pouco sobre tratamentos de beleza, né? Reila, como é elaborado um plano de tratamento personalizado para prevenir e tratar o envelhecimento? O primeiro passo é que o paciente passa pela consulta, fala quais são as suas queixas, o que ele gostaria de melhorar no rosto, e dentro da visão clínica e a necessidade desse paciente que nos procura, nós montamos algo prezando sempre pela elegância e naturalidade. E quanto tempo duram os resultados dos procedimentos estéticos e quando é necessário realizar a manutenção? São diferentes produtos. Vamos falar sobre a toxina primeiramente. O resultado é em até 6 meses, que é o famoso Botox para as ruguinhas que muitas pessoas temem, não é verdade? Por exemplo, na hora de sorrir para uma foto, ninguém quer o pezinho de galinha. O bioestimulador já vai estimular a produção de colágeno por até 2 anos. Os fios de sustentação até 1 ano. Então, depende do produto e do protocolo. E é possível conquistar um resultado harmonioso sem alterar as características naturais do rosto? É possível. Isso vai muito do profissional. Ele ouve o paciente, mas ele precisa ter critérios para que não fique aquela coisa exagerada, principalmente preenchimento labial. A gente vê aí muitos lábios, né, bocas exageradas e que não condiz com o rosto daquela pessoa. Então é possível sim ter um resultado maravilhoso, gerenciar o envelhecimento e, como diz a Vera Fischer, não é possível parar o tempo, mas sim enganá-lo. Muito obrigada, Reila. Ficamos por aqui, o Beleza e Foco com você. Estética e o universo aí com o melhor dos cosméticos, você sempre conferindo no Beleza e Foco. Vamos pelo giro comercial e já eu tô de volta com você. Atenção, Araxá! Bateu aquela fome de pizza de verdade? Na Casa da Pizza Delivery, a massa é no ponto, o recheio é caprichado e o sabor é inesquecível. Qualidade, rapidez e o melhor atendimento da cidade direto na sua porta. Não perca tempo! Você pede agora pelo nosso WhatsApp. Anota aí, 34 9 9840 67 89 9 9840 67 89. Casa da Pizza, o sabor que marca. Seu veículo está protegido? Aqui na Vipcar garantimos 100% a sua proteção. Uma associação com mais de 10 anos no mercado, atendendo todo o território nacional, com planos a partir de R$ 69,90. É economia, segurança e tranquilidade em um só lugar. Venha para a Vipcar e dirija com total confiança. Em Araxá, na Avenida Wilson Borges, número 450. WhatsApp 34 99841 2116. Repetindo o WhatsApp 34 99841 2116. Eu disse Vipcar.
Seu carro em boas mãos é no José Gaspar Centro Automotivo. Oferecemos soluções completas com a precisão do alinhamento 3D e balanceamento, além de freios, suspensão, pneus e troca de óleo. Nossa equipe é especializada em mecânica geral, injeção eletrônica, embreagem e correias, com peças para a linha leve e utilitários. Visite uma de nossas unidades na Avenida Washington Barcelos, 610 e também na Avenida Wilson Borges, 295. José Gaspar Centro Automotivo. Excelência e segurança para o seu veículo. Super Cachorro! De volta na programação, você tá ligado, você tá acompanhando o Super Cachorro, trazendo mais um giro automotivo. Giro automotivo para você acompanhando o Super Cachorro pela sua TV Alterosa, e nós estamos na Up Automarcas e conferindo, hein, as melhores opções para você adquirir o seu veículo seminovo, o seu veículo 0 km. Comigo, proprietário, parceiro Marco Antônio. Bom dia, seja bem-vindo à programação. É um prazer estar aqui com vocês. A Up Automarcas te convida a aproveitar condições especiais. Nós temos aqui na nossa loja. Você financia agora e só começa a pagar em setembro, e excelentes carros para vocês. Aqui a gente divide também até 24 vezes no cartão de crédito o carro ou a entrada, financia 100% em até 60 meses, com 8 financeiras. Vem para cá que vocês vão fazer um bom negócio. Entra no nosso Instagram, procura aí Up Automarcas aqui em Araxá. E pensou em carro zero, liga pra gente. Maravilha, vamos então para o primeiro veículo, a primeira máquina, Fiat 500, confere conosco. Aí dentro dessa máquina, Fiat 500, e quem vai falar do design, vai falar da potência, para todo o pessoal que está acompanhando o Super Cachorro, Marco Antônio. Fala um pouquinho desse veículo aqui. Então, isso aqui é uma raridade, né? Um veículo bem específico. É um Fiat 500, esse carro é um carro 2012, tem apenas 80 mil quilômetros rodados, e é lindo esse carro. O painel dele é maravilhoso e esse é o mais completo, inclusive com teto solar. Quem está procurando um carro desse com procedência, um carro bom, esse aqui vai te atender. Uma raridade, pelo que eu estou vendo aqui, um carro que está maravilhoso, só 80 quilômetros rodados. Qual o valor da pedida do veículo? R$ 55.900. Aí você conferiu então, Fiat 500, você encontra aqui na Up Automarcas. Nós estamos aqui com a Estrada Cabine Plus 2024, fala desse carro. Então, essa aqui é uma Estrada Freedom, ela já vem com banco de couro, kit multimídia de fábrica, rodas de liga leve. Esse carro ainda está na garantia de fábrica e a gente consegue vender ela 5 mil abaixo da FIP. Maravilha, ó, então para você que está em casa, você que está acompanhando o Supercar, 5 mil, você leva essa estrada aqui maravilhosa 2024 com 5 mil reais abaixo da FIP. E lembrando que você pode começar a pagar seu financiamento somente em setembro. Você vai conferir agora um carro utilitário Saveiro Robust 2023 para você, né, que está procurando um veículo aí para o seu dia a dia, para trabalho, enfim, utilitário. Fala aí, Marco Antônio, carro com preço especial. Pois é, um Volkswagen, né? Manutenção barata, a mesma mecânica do Gol. Esse carro está saindo também abaixo da FIP por apenas 65 mil reais. 65 mil reais, você leva esse veículo, essa máquina aí para sua empresa, para sua casa. É isso mesmo, para o seu sítio. Uma excelente opção, um carro muito bom de ano, um seminovo 2023, com um valor muito bom. E facilidade total aí para aquisição, facilidade total para compra desse veículo. É isso aí. Você pode dividir em até 24 vezes ou o carro ou a entrada, financiar a diferença, e você ainda pode começar a pagar somente em setembro. Aí você acompanhou mais um giro automotivo com a Up Automarcas, que marca a presença também conosco no feirão físico, que acontece no período de 9 a 12 de julho, no estacionamento do Fausto Alvim, na cidade de Araxá. Não é isso, Marco Antônio? É isso aí, estaremos lá com várias promoções também. Com certeza vai ser um grande evento. Maravilha! Nós seguimos por aí com Super Cachorro pela sua TV Alterosa.
Giro Automotivo, sempre apresentando as melhores ofertas, opções para você adquirir aí o seu seminovo, o seu veículo 0 quilômetro. Infelizmente, chegando aí ao final de mais um programa Super Cachorro pela sua TV Alterosa. Agradecendo a você pela audiência, agradecendo você pela companhia e com o compromisso de voltar no próximo sábado, neste mesmo horário, de 8 até 8h30 da manhã, trazendo mais um Super Cachorro. Bom restante de sábado, ótimo fim de semana e a gente se encontra sabadão que vem. Um abraço, tchau, tchau. Super Cachorro.